Relator, deputado Kim, com a palavra, deputado. Senhora Presidente, muito obrigado. O projeto é bastante simples, vou pedir licença com base nos termos regimentais, já que foi apresentado em avulso e com antecedência o relatório. É basicamente para padronizar tudo aquilo que é publicado no Diário Oficial da União, nos diários oficiais dos estados, dos municípios da União, padronizar para que a gente consiga ter transparência, para que todos sejam inteligíveis, para que todos sigam o mesmo padrão e para que a gente consiga acompanhar a prestação de contas de todos os estados, de todos os municípios e da União com transparência. Além disso, também fazer com que seja online, que esteja público e disponível na internet, justamente também com uma validade jurídica atestada pela ICP Brasil, né, que é a Infraestrutura de Chaves Públicas Brasileira, que trata a medida provisória número 2202, de 24 de agosto de 2001. Então, basicamente, permitir criar um padrão para os diários oficiais e fazer com que todos eles sejam disponibilizados pela internet para que o cidadão consiga fiscalizar o poder público, principalmente em âmbito municipal, que é geralmente onde boa parte do que é feito. Muitas vezes você não consegue ter acesso aos dados ou não consegue ter transparência de quem é, de quem não é nomeado, daquilo que é ou daquilo que não é implementado a nível municipal. Em discussão. Em discussão, presidente, para discutir. Deputada Érica. Eu penso que o projeto ele estabelece que a União, os Estados, o Distrito Federal, os municípios deverão obedecer a uma norma única de padronização de suas publicações oficiais, estabelecida por órgão federal responsável na forma do regulamento. Portanto, é importante que haja a padronização, porque ela possibilita um controle social maior acerca dos atos dos poderes executivos em das diversas esferas. Talvez o melhor processo ou a melhor lei para que pudesse ser acessada não fosse, ou ser emendada, não fosse a lei de acesso à informação. Talvez nós pudéssemos prever uma outra legislação, porque a lei de acesso à informação, ela versa sobre a obrigatoriedade do processo de informação. Mas, de toda sorte, ainda que se possa ter algum tipo de questionamento sobre se deveria este projeto estar modificando esta lei específica de acesso à informação, mas, de qualquer forma, ele é extremamente meritório. É meritório porque padronizar significa ter formatação, que seja uma formatação, penso eu, a ser definida a posteriori, mas que deve ter, primeiro, uma comunicação simples. Acho que a comunicação simples, que é uma pauta, uma reivindicação do movimento das pessoas com deficiência, particularmente com deficiência intelectual, que tenhamos uma comunicação simples, que tenhamos uma comunicação que possa ser acessível ao conjunto das pessoas, independente de onde estão, independente do nível de escolaridade, independente de como são, é absolutamente fundamental. Então, penso que era importante que nós pudéssemos depois fazer uma discussão acerca de comunicação simples nos atos dos poderes, para que nós tenhamos as frases curtas, as frases com um único verbo, as frases e a comunicação, inclusive a comunicação visual, que muitas vezes é importante, para que nós possamos ter a acessibilidade de comunicação, que dentre outras condições de acessibilidade é absolutamente fundamental. Então, penso que a gente poderia avançar a posteriori nessa discussão de como os atos dos poderes do Estado, eles deveriam estar pautados numa comunicação simples para que toda... Simples não é simplório. E simples não é desprovido de riqueza no seu próprio conteúdo, mas simples significa que seja acessível ao conjunto das pessoas com mensagens diretas e que não leve a qualquer tipo de dúvida. E esta padronização, ainda que não guarde uma relação direta, mas ela significa dar simplicidade à própria comunicação para possibilitar um controle social maior. Não havendo quem mais queira discutir, em votação. Aqueles que concordarem, permaneçam como estão. Aprovado, então, o projeto de lei 10.481, 2018.